ciência agrária, veja, da antropologia cultural, da tecnologia. Então, é uma reunião de várias áreas para poder estudar a biologia e a ecologia. Então, aí é que surge a etnobiologia, a etnobiologia.
fácil de jovem lá de limpa. Mas é um problema que tem também na nomenclatura da jovem ainda, que não tem a frente de limpa e larva. Tá? O termo larva é errado para a hidrópera. Renitente, um velho cravo para mim. Já murcharam tua festa, pá, mas certamente esqueceram uma semente em algum canto de jardim. Sei que há léguas a nos separar, tanto mar, sei também quanto é preciso, pá, navegar. Navegar, canta.